Ah, o cachorro tá lá, ele nem Gente, ficou com medo. estamos aqui em Ouro Preto, na UFOP. UFOP. Pensa nisso. Véi, muito luxo, olha isso, mano. Cara, nossa, caraca, meu. Olha aqui essa minha amiga, que top. Ela é muito engraçada, faz vídeos, Sou. tem um canal. Fala aí seu canal. Mano, meu canal. Eu esqueci.